onde vai a criatividade do caboclo, né? Para você fazer uma adaptação. Isso ele é para você servir o leite, né? O leite que a gente usa para dar para elas. Que é leite de vaca. Na verdade, nesses 2 últimos anos, como eu uso leite de vaca para a queijaria, eles estão tomando um leite que é um sucedâneo, um leite de bezerros, que a gente põe no soro do queijo, que já tem bastante proteína, e eles se alimentam com fortes o suficiente para poder manter. Então a gente usa essa estrutura para colocar o leite para eles aí. Peraí, esse sucedâneo então é uma coisa artificial, não? Que não, é? Ele é um leite em pó mesmo. Ah, tipo um leite em pó. É, tá. Próprio para bezerro. Próprio para bezerro. Só que em vez de colocar água, a gente adiciona o soro da queijaria. E aí o animal, o soro tem muita proteína. Então é o soro com o sucedâneo. É, tá. Ele vira um leite novamente. Tá. Né? Então eu economizo um pouco do leite de vaca que eu mando pra queijaria. Você, né? Eu uso, né? Sim, porque eles mamam a média de 1 litro por animal. Esses cabritinhos aí? Sim. E eles estão super saudáveis. Todos eles que estão nascendo aqui, né? Esse ano já pariram quase todos. Bom, ô Arthur, vamos começar o vídeo então? Explicar quem que você é, onde que nós estamos. Você é Arthur Veloso? Arthur Veloso Faria. Arthur Veloso Faria, nós estamos aqui na Fazenda Primavera, em Brasópolis. Brasópolis. Né? A sua marca é Cabraz. Cabraz. Sim, e nós já fizemos um vídeo há 2 anos. Isso, tá fazendo aniversário agora. Tá fazendo aniversário. E aí, o Arthur tem recebido muita ligação do pessoal querendo obter informações. Você já tem uma larga experiência, vamos dizer, né? Quantos anos e... São 12 anos 12 de criação anos. De cabra e 17 anos na fabricação de queijos. Uau! Então, e aí o Arthur teve uma ideia brilhante de começar a proporcionar vivências, mas essas vivências a gente vai falar daqui a pouco, né? Para as pessoas que estão interessadas no básico da queijaria, para poderem aprender com a sua experiência. Exatamente. Então, aí enquanto a gente não fala disso, né? Eu vou deixar para o final. Quem tiver pressa, apressa o vídeo e vai lá. É, no outro vídeo você chegou a comentar, Arthur, você não tá pronto pra dar aula. Eu falei, mas pô, eu não sou professor, eu sou queijeiro, né? É. Mas eu acredito que assim, a gente tem uma experiência e nós vamos passar. E as pessoas que estão aí precisam aprender também, querem aprender com alguém que sabe. Então surgiu essa ideia de oferecer uma oficina prática. Legal. O Gil, será que vai tirar o leite agora? O Aloysio? Aloysio? É, eu vou colocar. Ok. Então, olhando assim o caprio, olhando as baias, a gente tem a impressão de que cabe muito mais animais. Tem umas vazias, né? Tem baias vazias, mas a ideia é essa mesmo, né? Para os animais terem bastante espaço nas baias, bastante conforto. Então hoje estamos com a média de 40 animais aqui, no total eu acho que são 45 fêmeas, sendo que 18 estão na lactação, né? A gente está com a média de 40 a 50 litros por dia. Você sempre tem que estar com mais ou menos a metade na lactação. Sim, e aí muita gente me pergunta sobre as matrizes. Eu falei, a gente faz uma seleção anualmente de uns animais, mas eu não vendo os animais mais novos, né? E porque são animais que eles estão aqui para fazer a renovação do plantel. Então, assim, muita gente procura para aquisição de matrizes, eu passo para quem são os verdadeiros produtores de matrizes, porque eu trabalho com leite, né? Isso não quer dizer que de vez em quando eu não libere um animal, não vendo algum animal, escuta, principalmente os cabritos. E o macho reprodutor ainda é aquele engraçado que a gente já é outro, né? Também. Aquele lá foi embora. É, tem que trocar, né? O de uso da Bahia tá aí. Esses aqui são todos dessa safra, desse ano também. Só sobraram as fêmeas, que são a geração 2022, que daqui a 1 ano e meio é elas que vão estar no leite, né? Daqui a 1 ano e meio já? Daqui a 1 ano e meio elas já estão... A gente voltou a fazer a mochação aqui. Porque você tinha parado? Tinha parado de fazer, sim. Mas é importante. É importante para que elas não briguem, né? Ou quando briga, não se machucar, né? É. As cabras, elas não são muito briguentas, mas tem uma ou outra que às vezes, se ela for chifruda, ela sabe que ela tem chifre e é a arma que ela utiliza. Ô Arthur, quando você vai trocar o macho, como é que você faz? Você troca com outro produtor ou você tem que vender o seu para comprar outro? Gostaria muito que isso acontecesse com mais frequência. A troca, né? Uma das últimas vezes que eu troquei reprodutor, ele veio com um bode da Bahia e levou um bode que eu tinha aqui. Deu certo. Deu certo, né? Da Bahia, cara. Da Bahia. Veio de Uauá, lá de Curaçá, um Caprio Santa Cecília. Que legal. E chegaram 10 horas da noite aqui, né? E pegaram um bode que eu tinha, que era do do Caprivama lá de Alfenas e levar. Isso assim deveria acontecer com de 2 em 2 anos você está fazendo a troca do reprodutor. Você começa a ter muitos filhos do mesmo e dá um problema de consanguinidade. Aí eu consegui um bode de um criador de pinda. Aí eu comprei um bode de pinda, né? Então eu tô com 2 reprodutores. Você tá em um de reserva aí? Já tem um de reserva já. Eu tô com outros 2 reprodutores que já são diferentes dos que eu tinha há 2 anos atrás. Mas escuta, mas daí você já tá usando esses 2 de reserva ou você tá esperando? Não, eles já estão sendo utilizados. Mas já não dá filhos. Confusão daí? Não, ele anota tudo lá. Tudo anotadinho. Então essa porque é filha de tal. Uma das coisas difíceis é animal é sane, é tudo branco, é tudo igual. Né? Então o tratador ele tem que ter a sensibilidade de distinguir qual animal. Você não consegue, né? Eu não consigo, porque eu não estou aqui diariamente, né? Mas você tem que estar diariamente no manejo com os animais para saber qual que é qual. Então você vai pelo número dos animais. Aí você sabe a idade, você sabe a data que ele cruzou, né? Que teve a data de cobertura. Isso tudo é anotado para você ter a previsão de prenhez também. Quando que ela vai parir. Então o funcionário ele anota tudo isso. Ele conhece, mas também está anotado. Faz parte do cargo de quem estiver ocupando aqui na lida diária. Escuta, assim. E como é que marca? Onde que está o número, por exemplo, desse aqui? Esses aqui ainda não estão marcados. Não. Não. Mas peraí, mas tem que saber, né? Quem são, de filho de quem? Tem. Porque um lote, eles são todos filhos do mesmo pai, é isso? São todos filhos do mesmo pai. Dessas aqui são. Uau, como eu não tô fazendo isso, é muito mais importante para quem é o criatório que faz o registro controlado junto à Associação Brasileira de Criadores de Cabras. O seu é só para ter uma saúde melhor. Isso. Para não bagunçar, né? Tá. Legal. Essas comidas que você dá, o que é isso aqui normalmente? Eu tinha visto um que estava cheio aí, coxo. Isso aqui. Coxo, é silo isso? Não? É silagem, capim picado, né? O napier picado e também a ração. E silagem você que faz, não? A silagem ela é produzida aqui na fazenda mesmo. Todo ano a gente faz um plantio de umas 5 sacas de milho, né? E dá 50, 60 toneladas de, mais ou menos, dessa silagem que ela é fornecida para todos os animais da criação aqui da fazenda. Inclusive as vacas. Inclusive as vacas e o gado de corte também que fica nos outros pastos. Tá. Porque numa época de seca dessa, tem um gado de corte da fazenda, seca muito pasto, então é complementado no coxo. Tá. Com que idade que o cabritinho já começa a não mamar e poder mastigar? Com 1 mês ele já começa a comer um pouco de farelo para estimular o rumen. Então ele já pode começar a comer um pouquinho de ração, um pouco de farelo. Farelo do quê? De trigo? Farelo de milho. De milho. É. Farelo de milho misturado com às vezes um pouco de feno. E isso depende da disponibilidade do que o produtor tem no seu quintal também. Tá. Né? No geral aqui nós trabalhamos com o capim napier, a gente não usa muito o feno, né? Então geralmente é servida a silagem já, ou um pouquinho de ração. Que seria uma ração de bezerro para os cabritos, mas caso de diminuição de custo mesmo, é o mínimo possível. No começo, antigamente, eu comprava ração para cabras de leite, ração para cabras em manutenção, aquelas que não estão produzindo, e ração para cabritos que... Então eram 3 tipos de ração de cabra, a gente teve que fazer uma mudança no manejo, porque o custo disso é enorme, sabendo que o que paga a ração é a venda dos queijos. Então, o que entra com a venda dos queijos é o capital que vai pagar a ração delas. Eu só vou tirar o lucro que eu ainda não vi depois que a gente fizer o cálculo de tudo que gastou, né? Tá. No mês e no ano. Leite in natura, você nem pensa em vender. Não, o problema do leite in natura é que existe uma demanda que ela é mais medicinal. É. Quando as pessoas têm a intolerância à lactose, uma alergia à proteína do leite de vaca. Então essas pessoas aparecem geralmente no começo do tempo frio. São crianças que têm esse problema e daqui a pouco elas desaparecem. Porque não para de tomar leite. Não. Então, se eu embalar 10 litros de leite de cabra por semana... e mesmo que eu encontre um empório, um supermercado que pegue esse produto para deixar congelado, ele não vai ser vendido. É demanda instável, né? Então eu prefiro utilizar na queijaria para fazer queijo. Tá certo. Arthur, uma última pergunta antes de você me levar para algum lugar que eu não sei onde é ainda. Aqui, que altitude nós estamos? A gente está a 1.400 metros de altitude. 1.400. Tem algum impeditivo em altitudes mais baixas, altitudes mais altas? Não, o animal, se você for pensar que a origem dele é suíça, ele é canadense, ele vem de já tem frios. Isso no DNA, né? É. De lugares frios. Aqui a gente está fazendo uma adaptação. Isso não quer dizer que as crias não sofrem com o frio, com o vento gelado. É muito importante você, durante o período de nascimento, estar fazendo uma proteção nas baias, de estar colocando umas palhas, um capim, e fechar os lugares por onde o vento levanta. Mesmo a raça sendo adaptada ao frio. Mesmo elas sendo adaptadas ao frio. E ao calor, por exemplo, se vai para a Bahia essa raça? O fato dela ser uma cabra deslanada, né, sem a lã, ela aguenta bem também. Uhum. Não é a raça mais indicada para criar, mas hoje ela está difundida em todo o Brasil. Tá, legal. Arthur, agora é com você. Me leva aí, o que você quer mostrar? Vamos lá. Então, Arthur, normalmente você tira o leite na parte da manhã, mas hoje você deixou essas duas aí para a parte da tarde só para a gente ver, né? Isso, exatamente. Aí você me explica quais são os cuidados que tem que ter na hora do leite. Então, na hora de... Você faz a lavagem das tetas, né? Oh, você tira daqui de baixo? Tira daqui de baixo. Nossa, eu não lembrava mais como que era. Isso aí você tá lavando com o que, Luiz? Eu só uso água. Só água? É. Ah. Ô Luiz, é mais fácil tirar de vaca ou de cabra? De cabra é mais fácil. É mais fácil? É. Sai mais fácil? Mas o bicho é mais calmo também, né? É, o bicho é mais calminho. Não precisa amarrar a perna, né? Não precisa amarrar a perna, já trabalha também. O cabreiro está produzindo a média de quanto? 2,5, 3 litros. É uma média bem natural. Uma média bem natural para essa raça aí, né? O animal, para produzir bastante, ele, além da genética, ele precisa comer bastante. Comer bastante. Isso. Também não está forçando muito aí do leite também, né? E não precisa botar o cabritinho para chamar o leite? Igual a vaca? Não precisa. Não precisa, né? Não. Ela solta o leite? Solta. Diferente de vaca, né? Vaca ou é o bezerro ou a ocitocina. Ou ocitocina, né? É. Já sabe, não precisa. É. Ô Arthur, não existe ordenha mecânica com cabra? Existe. Você nunca pensou nisso? Já pensei. A gente pensou assim, a partir do momento que tiver uns 30 animais assim, em lactação, vale a pena colocar um equipamento desse aqui. Tá. Mas ele dá conta, uma quantidade de cabras assim, na mão mesmo, né? Dá quantidade. E também é um pouco mais natural, né? Sim, mas o animal se adapta, o animal se adapta ali. Deu o que? Deu uns 3 litros? Por quilo, 3 quilos? 3 quilos. Ah, aqui tem quase 3 litros de leite, uma cabra só. Mas é que você demorou mais pra tirar, juntou mais, né, do que de manhã, né? Eu tirei um pouco de manhã. Ah, pra não sofrer. Pra não sofrer, né? É, pra não deixar muito tempo. Legal. Então, assim, se você fizer esse sistema de adotar duas ordenhas, o animal às vezes dá 3 litros de manhã e 2 litros à tarde. Certo. Então, se você for juntar, não, essa cabra tem potencial para produzir? Tem. Mas você tem que dar uma estimulada na alimentação dela para que ela forneça o leite de manhã e forneça à tarde também. Isso vai depender, como eu estava falando na nossa conversa no carro, da demanda que você está tendo do produto. Então, se você tem tantas cabras de lactação, você quer produzir entre 40 a 60 litros, no meu caso aqui, você consegue estar direcionando essa quantidade para ter um custo de produção menor. Tá. Arthur, o leite saiu daqui, vai direto lá para a queijaria? Aqui ele vai colocar no balde e de lá ele vai ser já guardado para fabricação. No tanque de refrigeração. Isso, para fabricação. Para juntar uma quantidade para fazer o queijo. Para fazer o queijo de amanhã. Legal. Valeu. Então, Arthur, uma coisa que acho que é importante as pessoas saberem, né? Quem está criando cabra, que se você quer fazer queijo, né? Você vai ter que dar pro cabritinho beber leite de vaca. Isso. Que é um leite mais barato. É. E aí você usa o de cabra para fazer seus queijos, né? É isso, né? Sim, isso aí é o que geralmente nós fazíamos antes. Tá. Se você estiver utilizando leite de cabra... Ah, é porque agora você está fazendo com aquele outro sucedâneo. É um sucedâneo. Tá. A gente adiciona o soro, né? Como eu tinha falado. Tá certo, beleza. Então, vamos dizer que a pessoa... Para uma relação, né? 10 cabras, quanta vaca você vai ter que ter produzindo, vamos dizer, em média 10 litros de leite? Pra... Uma vaca. Uma vaca? Uma vaca. Uma vaca para 10 cabras? Isso. Mais ou menos. É. Aí alimenta os cabritinhos? Sim. Legal. Você pode ter uma ou duas, né? Mas você tem sempre que ter uma, né? É. Tá. Senão você vai ter que comprar leite do vizinho. Uma no leite. Uma no leite. Tá certo. Legal. Vamos lá na queijeira? Ou antes que você quer mostrar? Vamos lá. O bode fica naquele lugar lá? Fica. Naquela baia lá. Naquela baia. É, que tem história, né? O bode que convive com as cabras acaba passando o cheiro pro leite, né? Nossa. Aí, então, da outra vez que a gente filmou, eu tava no processo de elaboração de um queijo que não tinha ainda, né? Uhum. Eu sempre quis trabalhar com... um queijo mofado, na linha do camembert francês. E a gente aqui no Brasil estamos em busca de uma identidade, né? Cada local tem uma identidade regional, e não trazer tudo que é de fora, né? E isso está crescendo a cada vez mais. Então nós sempre fizemos queijos mais tradicionais, começamos a fazer uns queijos mais elaborados. Uhum. E um deles que nasceu nesse tempo... É o... Nossa, que lindo! Ai. Esse aqui é o Selvagem. Selvagem. Ele começou como sendo um queijo com mofos selvagens mesmo, que a gente tem presente no ambiente. E como que você captura esse mofo, cara? Não sou eu que capturo, é o queijo que captura. Então, mas em que ambiente você deixa ele? Você deixa ele numa caverna? Você deixa ele no ar livre, o leite? Aqui. Aqui. Mas como que ele vai entrar aí dentro? Né? Ele entra quando você tira algum queijo lá da câmara fria, que lá já tem um pouco do mofo selvagem. Então, né? é o que tem aqui nesse ambiente. Sim, da queijaria. Só que assim, o mofo verde que estava no ambiente, o azul, que ele é... Eu ainda não mandamos ele para o laboratório, mas ele vai ser mandado. Eu acho que chama Geotrichum. Nós esterilizamos esse ambiente aqui e aplicamos o camembert, o mofo do Penicillium camembert, que é um mofo utilizado na fabricação do brie e do camembert. E depois dessa esterilização, o verde sumiu. Então... Esse predominou. É uma coisa que eu quero nesse momento, porque estamos ainda nesse processo de transição do mercado. Não é todo mundo que vê um queijo de casca verde que não seja o gorgonzola vai tem aceitar. Coragem de comer. Mas eu quando tenho. A pessoa vê um queijo desse, branco, cara, com esse mofo dessa maneira, já parece um pouco mais apetitoso. É verdade. Isso não quer dizer que os queijos de mofo verde também não sejam, mas eles têm, o aspecto, eles têm diferenças. Né? E eles são lotes exclusivos. Né? Saiu um lote aqui, já começa outro aqui. Quer dizer, eles têm uma identidade, cada lote é diferente do outro. Cada lote é diferente do outro. Uhum. E demoramos alguns 2, 3 anos para adequar a textura da massa para que ela pudesse suportar a quantidade de mofo que fica em volta. Uhum. Né? Porque o que acontece é que o mofo branco, ou qualquer tipo de mofo que se desenvolve na casca, ele ocasiona no queijo a proteólise. A proteólise é uma degradação da proteína. Então, por fora, ele está assim mais durinho. Por dentro, às vezes, o interior ele vira uma massa mole. Aí que é gostoso, né? Então, essa ação, se você pegar o queijo fabricado no primeiro dia, ele vai ter uma textura uniforme de ponta a ponta. Quando você aí o mesmo queijo, você vai fazer esse processo de colocação no mofo, ele vai mudar totalmente a estrutura dele. Ele está em desenvolvimento, é um queijo vivo. Uhum. Ele vai continuar vivo. Mesmo aí dentro? Mesmo que dentro. Que temperatura tem aí? Ah, aqui não tá tão frio, né? 5, 6 graus. 5, 6 graus, é uma temperatura de geladeira praticamente. Temperatura de geladeira. Uhum. Isso seria uma mini casa. Há outras maneiras de desenvolver esse queijo. Você tem uma câmera fria, uma porta só para ele. Tá, né? Exclusiva para ele, para controle. Ele não pode ficar junto com os outros. Só que como a minha queijaria aqui é pequena, eu não tenho condições nesse momento de estar fazendo várias câmeras frias, a gente resolveu desenvolver esse produto aqui e tem dado certo. Sim. Né? Aí eu anuncio para as pessoas que são os entusiastas de queijos mais elaborados e no geral ele tem saído bem aqui pela região. Aham, legal. Esse é o Selvagem, você falou? Esse é o Selvagem. E aí ele continua na fabricação, né? Que é o Bursan, que ele é o carro-chefe da turma. É o que sai mais? Isso depende da época, porque ao mesmo tempo que ele é um queijo muito conhecido, assim, para quem já conhece os queijos, tem gente que nunca comeu. Então ele ainda vai ser, tem um longo caminho ainda para se tornar um queijo tradicional. É que você falou carro-chefe, eu achei que é o que saía mais, né? É, mas como eu falo, tem épocas do ano que eu vendo mais desse aqui, e tem épocas que vende mais o queijo tradicional. Não existe queijo tradicional de cabra, nenhum é tradicional. Ainda não, né? Ainda não, no Brasil não. Não. Mas eu ia falar do Chevrotin. Vamos lá. Porque quando se fala em queijo, a pessoa olha um pote desse, mas isso aí é queijo? Assim, isso aqui é queijo, mas é uma forma diferente de apresentação. De apresentação. Chevrotin. Chevrotin, vamos lá. Pedro. Eu acho que era esse que você me falou da outra vez que estava fazendo, viu? Nossa, olha que coisa linda, gente. Isso é o capa preta. E essa capa é o quê? É uma resina. Ah, tá. Não é natural, assim, não é uma coisa que acontece. Não. Acontece o que acontece. Como o queijo passa muito tempo em maturação, esses tipos de queijo grandes, eles são feitos para... São queijos de massa dura, de longa maturação, né? Para você fabricar esses queijos, eles demoram... Não só a fabricação, que você tem que cortar o grão menor, sim, fazer um cozimento maior, uma pré-fermentação do fermento, quanto o tempo de maturação é longo. Então ele está propenso... Então é melhor isolar ele, né? Ele está propenso a pegar mofo na superfície, o que não é uma característica desejável para um parmesão. Sim. Não que não possa ter. Eu falo parmesão, gente, porque é uma receita desenvolvida através da receita do parmesão. Tá. Não é o autêntico parmesão. Quem comer vai achar que ele é o pecorino, mas também não é o pecorino. Tá. Não temos uma denominação técnica para ele que seria um nome local para ele, né? Ele sai em São Paulo na loja de queijaria às vezes com outro nome. É um nome que chama Vila Brás. Que é a tendência mesmo, como eu estava falando, de cada localidade ter a sua denominação, né? Por isso que a gente consegue hoje em dia ter uma heterogeneidade de queijos pelo Brasil afora. Legal. Como eu estava falando da resina, ela protege a casca. A única função da resina é a proteção da casca. Beleza. Escuta, você consegue desligar um instante isso só por causa do barulho? Ah, beleza. Voltando ao parmesão. Esse é o parmesão de cabra? Ele também tem resina na casca. E você vê que tem uma pequena formação de mofo. Um aroma peculiar. Assim, ele tem um... Pode cheirar? Pode cheirar. Ele tem tudo aqui. Que assim, delícia, cara. Ele tem... Dá pra ver que é de cabra, dá pra sentir que é de cabra. Que é de cabra. Dá uma olhada. Cheira aí, João. Tem um cheiro do... Parmesão. Chevrotin, novamente, como eu estava falando, que seria um queijo francês. Esse é o Chevrotin, né? Aqui para a região. Então, é mais fácil de vender esses que já tem uma fama, né? Um nome? É. Para quem conhece, né? Mas o mercado gosta de novidade. O mercado gosta de novidade. Então, um produto que eu já fabrico mesmo há 10 anos, se eu lanço alguma coisa diferente, é um produto que vai sair mais naquela temporada. Tá. E durante um certo tempo ele vira novidade. E a turma quer ele. E os mais tradicionais deixam um pouco de ser vendido. Por isso, assim, conquistar um cliente que utiliza o seu produto frequentemente é onde nós conseguimos fazer a longevidade aqui. Uhum. Porque nos interessa também clientes novos, mas interessa clientes que... Fiéis ao produto, que gostam daquele produto e utilizam no seu cotidiano. Legal. Esse aqui é um parmesão em maturação. É, eles estão jovens, já foi aplicado, né, resina nele, né? Esse aqui você vê a diferença, ele já está mais velho, ele já está pronto para ser, mas ele aguenta mais tempo de maturação. Queijo tipo vinho, que aguenta um queijo desse tamanho. Isso aí já tem o quê? Menos de um ano, quase um ano? Ele tem um ano. Tem um ano. Já tem um ano. Mas eu vou deixar mais. Vai deixar mais? Pra ver se começa a formar uns cristais. Então eu não vou poder comprar um pedaço desse? Não, a gente vai partir o preto. Ah, que beleza! A gente vai partir o preto. E aqui são os de vaca. Ah, esses são os de vaca. É, legal. A diferença desse queijo para esse aqui é pouca também. Né? Se você olhar... No aspecto, né? É. E tem gordura, tá amarelo, né? É. O de vaca. E o de cabra, ele é um pouquinho... Mesmo que você siga a mesma receita... 42 graus de cozimento, 42 graus de cozimento. Esse aqui ele vai manter a textura dele. Quando você tira ele daqui da câmera fria, ele não vai ficar mole. Esse aqui ele vai ficar mole. Ah, é? Ele vai amolecer, ele vai chegar numa... Por causa da gordura, é isso? Isso. Tanto que no processo de maturação desse, ele começa assim e ele termina assim. Ah. Ele vai achatando, ele vai mudando. E daqui... O tratamento de casca que nós fazemos para esse queijo se manter como um Minas padrão é trabalhar a casca dele para que ele sempre mantenha a casca lisa e branca. E quando eu não lavo o queijo, deu origem a um outro queijo. Sem lavar. Que é o Ancião da Serra. Que é esse queijo aqui. Para quem gosta de fungo variado. Para quem gosta de mofo variado. É. A partir daqui eu só faço uma lavagem mais superficial para tirar o excesso de mofo. Mas você lava só na hora que você vai... Só na hora de embalar para vender. Embalar para vender, para comer. Tá. Né? E esses aqui em cima, que estão meio azulzinho, que é isso? São os parmesões também. Parmesão também. São. Ah, então tem mais parmesão. Tem. Legal. Vou pegar um desse aqui pra gente partir. Tem um queijo quadrado aqui. Queijo quadrado? Por que a forma quadrada? Eu dei uma prensa ali. Tá, mas tem algum tradicional que é quadrado, não? Um parmesão argentino, no estepe, queijo estepe suíço, né? Mas esse foi seguido uma receita de parmesão mesmo. O que a gente fez foi usar uma prensa de madeira que eu tenho para alterar o formato, né? E aplicamos a resina. No mínimo é diferente, né? Já atrai atenção, né? Que nem parece queijo isso, né? Não, parece um bloco de... Sei lá, de alguma outra coisa menos queijo. Você quer ligar aqui para não... Não esquece, né? Eu vou fazer o tratamento dessa casca agora, rapidamente. Isso aí você vai mostrar o jeito que você faz antes de embalar, né? É isso? Isso. Você vai tirando o excesso. Não pode raspar demais, né? Não. É só o que sai fácil. Você tira o terroir do queijo. É. Você pode lavar o queijo, porque se você lavar, você vai tirar toda a característica que eu gostaria de obter nesse queijo. É, porque levou um tempo para chegar aí, você vai tirar. Isso. Mas ele está jovem. Tá jovem. Ainda é um queijo jovem. Isso você vai ver na hora que eu partir essa massa aqui, você vai ver que é um queijo que deve estar com uns 2 meses de maturação. Ô Arthur, esse queijo seria... Um queijo de cabra curado. Esse é vaca. Ah, esse é vaca? É. Ah, tá. O Ancião da Serra é um queijo... como eu só tinha um tipo de queijo de vaca aqui também, que a gente vende... Que era aquele que parecia um prato, né? É, que é o Minas Curado. Ainda tem aquele? Tenho. Eu resolvi trabalhar com outro tipo de queijo mais rústico. E eu vou fazer o tratamento na casca agora do... Minas Curado. Tá vendo que ele tá cheio de mofo também. E ele não vai virar o ancião, porque ele não desenvolveu no começo já o aspecto de casca rugosa. Tá, porque esse você lava e aquele você não lava, só lava no fim. Isso. Tá. Você começa a lavar. Pra ele voltar. Aí esse você lava com mais afinco, com mais vigor. Porque a ideia desse é você manter a casca, porque a partir do momento que ele amarela, ele para de pegar os mofos. Ah, é? Ele vai pegar mofo enquanto ele ainda tem um teor grande de umidade na casca. Ah, tá. Amarelou quer dizer que é mais gordura e aí não pega mofo, é isso? E depende também, ele vai para uma solução de salmoura, o sal embede um pouco, né? E o cal também ajuda, uma solução de cal com sal, ajuda a fazer com que desenvolva menos mofo na casca. E é uma característica que eu não quero nesse queijo. Tá. Aí sim. Olha só. Agora ele tá. É. Mesmo assim, ele não tá no ponto que eu gosto para colocar embalado a vácuo. Você gosta de esperar um pouco mais? Eu gosto de esperar ele ficar mais amarelo. Uhum. Daqui, por exemplo, nesse ponto, eu levo para minha casa e põe em cima do fogão a lenha. Para você consumir. Exatamente. Ah. Você vai ver o ponto dessa massa. Nossa. Tá vendo que é uma massa firme. Quase que não tem furinho. Não, é porque a massa é bem pressada mesmo. Mas ele tem uma textura untuosa. Textura bem macia. E isso é um detalhe que você consegue estar fazendo na fabricação. Existem diversos tipos de minas padrão. Você vai conseguir textura de acordo com o procedimento que você vai estar utilizando no dia da fabricação, né, Gilson? Se você cozinhar muito a massa, você vai ter um queijo mais duro. Se você... Pode falar. Fala aí, Gilson. Ah, o cozimento da massa tem que ser devagar também, não pode ser depressa. Ah, tem que ser aos pouquinhos, né? É, se cozinhar muito depressa fica emborrachado, tá. Não fica legal. Perde a maciez e vira uma borracha. A prensagem também é bem prensada, de um dia para o outro. Legal. Toda hora tem que estar virando. Legal. Aí, João, experimenta, eu quero ver. Esse aí gosta de queijo, viu? Muito bom. Textura. Bom. A textura dele é perfeita. Esse tem quanto tempo? Oh, esse? Não, esse que você, esse que você cortou e deu pro João. Esse que eu cortei aqui deve ficar com um mês, nem isso. Ah, 20 dias. Ah, 20 dias, 20 é novinho. É, é muito suave, é um sabor muito suave. Esse já tem um outro aspecto, um cheiro diferente, um outro sabor. Eu quero experimentar um daquele ali, do novo aqui. Esse, peguei. Texturas, um sabor super suave. Cremoso. Nossa, é um creme. Muito bom creme. Que delícia, cara. Isso porque ele tá gelado, hein? Se deixar fora da geladeira ele fica mais gostoso, não é? Isso agora como é que se chamou? Rústico? Como é que chama? Mais rústico. É. Esse já é um outro sabor. Ele pega mais. Posso pegar? Esse aqui? É esse, né? Mas aquele cheiro rústico, chulé, forte. Ah, esse aqui já é mais chulé, né? Vai lá. Mais picância, talvez. Esse, né? É bem isso mesmo. Chulé. É. É pra quem gosta, né? É, não é pra outra coisa, mas já tem. É. Você gosta desse também? Eu adoro qualquer. Qualquer queijo. É, tipo assim, quanto mais assim, melhor pra mim. Me agrada mais o paladar. Já tem uma certa picância. É. Né? Agora a gente vai pegar um Chevrotin. Dá uma puxada em cima dele. Olha como é diferente, né? Já dá pra perceber. E queijo é queijo, não existe. Tem queijos que tem um paladar. Tem pessoas que gostam e pra outras não. É. Tem queijos que estão perfeitos pra um, pra os outros já não servem tão bem. Esse, ó. Pega lá. Esse aqui, né? É. Aí vai falar. Olha que suavidade. É. Queijo... muito suave. De cabra. Que delícia, cara. Muito suave. Muito cheiro nenhum. Muito suave. Vou falar que é um queijo. Esse de vaca tá mais forte do que o de cabra. Mais forte. Muito mais forte. E falar, não, mas o queijo de cabra é forte. Mito, gente, é mito. Então, explica aquela história, né? Quando o bode convive com a cabra, o leite fica com cheiro. Ele tem um feromônio muito forte, né? E aí ele pode passar esse cheiro para o leite de cabra. Também aqui no Brasil não é uma característica que muito desejada, né? Porque naturalmente o leite de cabra já tem alguns ácidos que já diferenciam um pouco, que durante a maturação eles começam a agir na massa, já faz o que você perceba na hora que você prova Nossa, esse queijo de cabra, ele tem dá pra são os ácidos graxos. Perceber que é de cabra, né? Sim. Então, e você mantém o bode afastado, só na época da cobertura que ele fica perto. Vamos lá, parmesão. Essa faca tem corte? Bom. Essa faca não precisa ter muito corte, não. Só um pouquinho. A textura tá maravilhosa. A resina elástica, né? Nossa, teve reforço pra cortar a resina. Então, isso, uma vez que chega na casa da pessoa, deixa fora da geladeira. Pode ficar pra fora da geladeira, desde que ele fique... arejado e não num ambiente úmido, né? Não pode ficar num ambiente úmido. Mas de preferência coberto ou... por causa de bichinho, mosca, né? Por causa de um plástico filme, porque a tendência é que... Nossa, que cheiro maravilhoso. Esse tá foda. Aqui, ó. A massa fica... maravilhoso. Eu também. Realmente. Ó. É uma... não, tá. Cheiro muito agradável. Aqui tá iguaria, gente. Isso aqui pode pegar cerveja ou vinho. Muito agradável. Sem fazer aqui apologia ao álcool, como da outra vez eu fiz propaganda do conhaque. Não, cara, eu não sei se eu falei aqui da vez que eu experimentei, mas os seus queijos pra mim são os melhores que eu já experimentei. Eu não sei se eu falei enquanto eu tava aqui ou depois nos comentários, mas cara, não fica nada a dever a queijo estrangeiro, não. Esse aí você quer também. Eu tava curioso com os amigos. Ele aguenta ainda mais um tempo de maturação. É, eu acho que aguenta, né? Tá novo, mas tá perfeito. Mas ele já tem, assim, daqui pra frente ele já... nossa, só melhora. Então... vou partir mais uma cunha aqui, aí depois eu vou mostrar como é que a gente embala de novo, né? Eu acho que tem a opção, né, de tirar essa casca aqui. Guardar com casca ou sem casca, né? Você falou embrulhar em plástico filme, por que motivo, cara? Pra ele não endurecer. Ah, tá. Pra ele não ficar com a casca. É uma cunha de queijo, é uma cunha. Se você deixar ele pra fora, ela vai ficar bem mais dura. Mais dura. Não é maturação, é secagem. Ele vai desidratar. É. Ele vai desidratar e vai perder a característica que a gente quer nele, que é um pouco de... legal. Vou deixar esses aqui. Espetacular. Depois a gente termina de partir. Gente, existem máquinas pra fazer isso, né? Só que então, aqui você faz tudo na... eu faço tudo na mão, eu não tenho quantidade suficiente pra poder ter que investir numa máquina que custa muito caro pra partir meia dúzia de peças. Todo o procedimento aqui nessa queijaria é feito manualmente. O mínimo possível de equipamentos que você... máquinas, né? Máquinas, né? Uma queijaria maior, você vai ter uma queijeira que faz um... cara, mas... mexe a massa, né? Todo esse procedimento, vem cá, que eu tô fazendo aqui, muito importante. Uma das primeiras etapas aqui na fabricação de queijo. Esse procedimento de corte da massa, que ele vai fazendo isso, é para você separar a coalhada do soro, né? A maneira mais rudimentar que tem de fazer um queijo, a gente faz aqui, no tambor. Depois a gente passa pro tanque. Quando você tem mais leite, esse tanque já tem mais tecnologia envolvida. Porque aqui você... é a mesma coisa, mas com a quantidade maior. Aqui, vai ligar uma água, essa água vai entrar pelas paredes. Mantém a temperatura. Você vai aquecer o tanque até chegar na temperatura de pasteurização, são 65 graus. E aqui você consegue trabalhar com até 150 litros, que vai dar uma média de 15 quilos. Você põe aí 10 litros por quilo de queijo, isso é uma média aproximada, né? E aqui você tem uma ferramenta que você pode prensar uma massa de mussarela num canto, você prensa, deixa a massa fermentar de um dia para o outro. Isso aí você faz quando você tem uma quantidade maior de leite, é isso? Então, uma segunda-feira, por exemplo, que é o dia que recebe o leite do fim de semana... que acumula, né? Acumula. Aí utiliza mais aqui. e tem um gasto de gás um pouco maior também do que fazer ali. Às vezes tem um 30 litros no dia, então ele pega ali, né? E quantas fornadas você faz às vezes num dia? 2, 3 fornadas, né? Ah, umas 4. 4. 3, sim. Tem, começa um, termina outro. Você está falando nessa quantidade aí, né? 4 dessas quantidades. Isso. E aí fica em cima do fogão, porque se precisar aquecer já... Porque aqui tem que aquecer, massa, tem que cozinhar a massa. Tem que cozinhar às vezes, né? E como é que você faz para aquecer? Primeiro você aquece, depois que você faz os processos, certo? Porque... agora eu corto, faço uma mexedura de uns 5 minutos para estourar bem. Daí depois eu acendo o fogo e vou cozinhando devagar, pronto. Mas então, mas lá embaixo não fica mais quente primeiro? Como é que é isso aí? Aí vai ter que ficar fazendo, mexendo. Tem que estar mexendo sempre. Sempre, não pode parar. Você mexe com o que? Com essa colher aí? É. Ah, se parar e começa a... Então, é, vai ficar desigual, né? São algumas pequenas conquistas, assim, com muita batalha. Em 10 anos trabalhando, eu nunca tive uma mesa de inox para trabalhar. Então, uma conquista que a gente teve nesse temporada, é muito difícil você tirar um capital para você conseguir comprar um maquinário, um equipamento novo, né? Acho que não tinha isso aqui da outra vez, né? E é um tipo de que, assim, mesmo que a queijaria não exista mais, ela pode ser vendida e pode durar muitos anos para uma outra pessoa que pode utilizar. Não estraga, né? Legal. Vamos na embalagem? Vamos para a embalagem. Ou tem mais coisa aí? Aqui tem um leite armazenado, né? Leite de cabra guardadinho. Deve ter sobrado um pouco ali, ele colocou uma quantidade. Então, você refrigera nesses... Isso, eles ficam refrigerados aqui. Ah, não é naqueles tanques que a turma costuma fazer, que giratório. Tem tanque ali também. Daqueles que fica girando ali, né? É, a questão é o seguinte, quando a gente tá com bastante leite e não cabe aqui, vai pra lá. A gente liga ali. Ah. Tem épocas que, por exemplo, no fim de semana ele tá com mais leite do que vai caber aqui dentro, ele liga essa máquina. Mas com pouco leite vai ser uma máquina a mais gastando energia aqui dentro. Tá certo, é. Então você evita usar lá, né? Está funcionando bem, deixa eu pegar a parte. Seu Arthur, vamos falar do... Vai bem com geleia. Isso aí vai bem de qualquer jeito, cara. Com qualquer coisa. Puro, com vinho, com geleia. Cachaça. Fazer um macarrão e jogar em cima uns pedaços. Nossa. Fica bom demais também. Cachaça. Eita. Com cachaça eu não sei. Cachaça. Adoro. As cachaças são maravilhosas. Arthur, você quer apresentar mais algum produto ou nós vamos falar agora das vivências aqui que você... Eu acho que de produto, eu acho que eu falei de todos os produtos que a gente tem trabalhado, né, que não mudaram tanto, né, que é muito difícil também você colocar com a estrutura que eu tenho aqui, muita diversidade. Começar a diversificar, né? Tem queijarias que trabalham com um tipo só. Ah, é? É, de queijo. Você faz porque você gosta, então, assim, né? Aqui a gente trabalha com vários tipos de queijo e mesmo nesse momento não estamos fazendo nozinho, provolone, que eu voltei a trabalhar com alguns queijos tradicionais de vaca, porque eu acho que eles são muito regionais da região. Sim, é a cara daqui, assim, né? A cara da região, a gente tem um queijo nozinho, um palitinho, um provolone mesmo. E tudo nesse espaço, você trabalha? Tudo nesse espaço, né? É. Só vou terminar de partir mais um pedaço aqui e depois a gente embarca. Então, mas aí vamos terminar o vídeo e depois você vê, a gente escolhe os queijos que a gente quer. Tá. Sobre essa coisa do... Surgiu, não acho que... No nosso bate-papo do primeiro vídeo, sobre essa... Essa demanda que existe, né, das pessoas que querem aprender, a fazer queijo, seja para consumo próprio, ou seja mesmo para revenda, né? E aqui a gente tem uma estrutura pequena, porque é uma queijaria que eu já trabalho com o mercado. Então a gente resolveu, eu conversando aqui com o Gilson, nós oferecermos um tipo de oficina prática de fabricação de queijos, onde vai ter um conteúdo de 4 tipos de queijo que nós vamos estar oferecendo. Seria um queijo tipo frescal, eu vou estar falando de como que é o procedimento de estar de estar fabricando um queijo frescal, um iogurte natural, uma massa para fazer mussarela, nozinho, palitinho, provolone e também o Minas padrão, né? Tá. Que é o queijo que é um queijo Minas mesmo. Então esse curso vai ser oferecido, essa oficina vai ser oferecida durante a semana, seriam segundas e terças-feiras. Mas isso você vai ensinar num dia só? Porque na verdade não, a pessoa não vai acompanhar um dia todo de produção. Tá, desde a tirada do leite, passando por todos os processos de pasteurização, de mexedura. E durante o processo que vai acontecendo essa fabricação, a gente vai dando as dicas e as orientações, os utensílios a serem utilizados, da qualidade do leite, da quantidade dos equipamentos. E aí você já vai ter leite, ou, quer dizer, queijos, já numa etapa ou outra do processo mais adiantada para poder mostrar, né? Por exemplo, a mussarela e o padrão. Porque a mussarela não é um queijo que você faz no mesmo dia, né? E não no mesmo dia também. Então você precisa preparar uma massa para começar a mexer nela no dia seguinte. Tá certo. É. O padrão também, né? Sim. E você vai ter que ter para experimentar aí também? Vou ter todos os produtos aqui para experimentar. Isso é importante para o pessoal experimentar. É, tanto de cabra quanto de vaca, para poder ver qual que é a diferença. Então você vai ensinar os dois ou basicamente é o mesmo processo para os dois? São processos diferentes, todo queijo começa igual e termina diferente. É. Né? A gente vai falar de tipos de fermento, vamos falar dos tipos de coalho, algumas maneiras de maduração, de tipos de queijo quanto a característica da massa. Então, mas o procedimento para o queijo de vaca é diferente do procedimento para o de cabra? Não. Não? O procedimento é o mesmo. Ah. São algumas diferenciações no uso do fogo, da temperatura. Tá, pequenos detalhes. Então, assim, você precisa saber aonde você quer chegar primeiro. Um queijo de massa mole, um queijo de massa dura, para saber qual procedimento que vai ser adotado. Né? Porque você pode fazer um queijo, mas você não sabe o resultado que ele vai ter. Então aqui a gente tem uma prática, eu quero queijo mole, um queijo mais duro, para você. Então a gente vai dar essas dicas durante o dia da fabricação. Tá certo. Mas não é um curso, como eu estava falando, que você vai ter que ficar sentado vendo muito teoria. É um curso prático de fabricação. Um curso prático, a pessoa vai acompanhar um dia de fabricação, dois dias de fabricação inteiro. Legal. E também personalizado, não quero mais 4 pessoas. Você não quer mais que 4 pessoas, por quê? Porque não rende? Não, é porque eu quero mesmo uma experiência que seja um pouco mais personalizada mesmo, assim. Tá. Além de não render, fica muita gente, pouco equipamento, né? Para que todos possam participar das atividades, né? Enquanto um está lavando o equipamento, o outro está fazendo isso, todos vão passar pelas mesmas atividades. Se você tem muita gente, não dá para todo mundo fazer. Sobra pessoas e alguém vai ficar de fora e não vai continuar o processo, não vai aprender fazendo. Beleza. Aqui já é muito de aprender fazenda, como se fosse uma oficina de culinária. Tá. É, a mão tem memória, né? A mão tem memória, né? Apertar a massa, ver o ponto da massa é diferente de eu explicar para você por um vídeo de como se faz o procedimento de estar realizando o queijo, né? Então aqui a gente tem todas as ferramentas necessárias para poder você sair com o seu conhecimento e fazer o seu queijo em casa. Ô Arthur, como é que o povo acha você então? As pessoas vão poder me encontrar pelo Instagram. Pelo meu Instagram. Como é que é o seu Laticínios Cabraz. Laticínios Cabraz. Isso. Beleza, a gente vai deixar escrito aqui na descrição. Isso. Aí manda mensagem pelo direct. Pode mandar. E também pelo e-mail, que é o Arthur, com TH, Veloso com S, @hotmail.com. Tá bom. Agora, no rótulo do Cabraz tem o seu telefone? Tem também, apesar que as letras são bem miudinhas. Sabe por que eu pergunto isso? Porque muita gente vai querer preferir pelo WhatsApp porque eles acham que chega mais depressa, né? Sim. Tá, então... Mas pode tentar. Se preparem, viu? Tá certo, então. Então tá bom. É isso, Arthur? É isso. Estamos conversados? Com certeza. Beleza, então agora eu vou encomendar uns queijos para você aí. Beleza, vamos lá. Eu agradeço você compartilhar seu conhecimento. Você sempre dá muito mais do que a gente pede. É muito legal isso aí. Na verdade é um trabalho que a gente faz todos os dias, né? Se a gente não souber falar um pouco do trabalho que a gente faz todos os dias, eu acho que não serve para nada. Então, quando compartilha parece que fica maior, né, o negócio. É muito legal isso aí. Ô Arthur, uma última pergunta, vai. Se a pessoa comprar o leite, não é mais barato e mais fácil do que a pessoa produzir o leite? Quer dizer, não vai ter o controle de qualidade, o mesmo controle de qualidade, mas em termos de custo e facilidade, porque nem todo mundo tem dinheiro para investir num plantel, né? É. E aí, o que você sugere? Eu sugiro assim, se a pessoa tiver um vizinho que seja produtor, vale a pena, mas se o vizinho morar a 15 km de distância, você tem que ir lá buscar todos os dias, já é uma coisa que tem que ser pensada. É. Hoje a questão da logística, tanto na aquisição da matéria-prima quanto na distribuição do produto, é uma dos principais gargalos da atividade. Legal. Quando você recebe o leite na porta da queijaria, aí você pode negociar um preço e tudo, e pagar mais caro, porque ele vai estar te entregando produto de qualidade na sua porta. Não vai tirar as tuas horas ali de outro serviço que você precisaria estar fazendo para ir buscar o leite. Ou teria que ter uma outra pessoa encarregada, que vai aumentar também o custo de produção. Legal. Ô Arthur, vou ver se eu estou falando besteira. Antes de você começar a produzir, veja se tem mercado consumidor na região. É isso? Fundamental que a gente, né, comece a pesquisar o mercado mais... Antes de começar. Mais vizinho, né? É. Então, assim, quando eu falo de leite de cabra, principalmente, é um pouco mais difícil, porque não temos uma cultura de consumo. Mas no queijo de vaca, em geral, para quem está começando a fazer queijo, é mais fácil você encontrar esse mercado, né? E para aí eu lanço o desafio para quem quiser criar cabra, fazer queijo de cabra, comece lá, encontrar o seu próprio mercado na sua cidade, é um desafio aí. E existe alguma associação de produtores de queijo de cabra ou de leite? Existe a Associação dos Criadores de Cabra, mas de produtor de queijo não existe. Precisamos fomentar. Legal, é isso aí, obrigado, doutor.